Oi gente, tudo bem com vocês? Iniciando mais um videozinho aqui pro meu canal. Hoje é 31 de dezembro de 2021, o último dia do ano, né? E amanhã já é 1º de 2022, gente. Quero agradecer a Deus por tudo, né? Que esse novo ano venha com muita saúde, paz, felicidade e que todos nós conquistamos nossos objetivos, nossos sonhos, né? E é isso, já tô arrumada aqui, ó. Que aí eu vou sair, vou no jogo, mas meu esposo e a minha filha. E depois a gente vai no churrasco, talvez no culto também, fé em Deus, né? E eu vou gravando e mostrando tudinho pra vocês. A Sofia tá ali já arrumada, a gente vai de moto, eu vou mostrando aqui. E é isso, me acompanha. E gente, ó, muita chuva, passou ontem a noite inteira chovendo e hoje o dia quase todo de chuva, né? Agora já é de tarde, ó, tudo cheio de lama, vai na aventura, a Sofia aqui, ó. E é isso, a gente tá indo devagarzinho, né, com o maior cuidado. Just enjoy it. I'm not thinking about forever. I won't care if you don't end up together. Let's get high tonight. Eu já cheguei em casa aqui, já troquei de look, ó. Que é pra mim passar a virada de ano, né? E a gente agora tá indo na igreja assistir o curso lá. Que a gente vai passar a virada de ano lá, né? E aí eu vou, se der eu mostrar pra vocês, eu gravo lá, tá bom? E é isso, a Sofia tá ali na casa da avó dela, brincando com a priminha dela. E o Zé tá ali também, né? E a gente tá... Trying to protect
Sofia tá aqui, ó, brincando com a priminha dela, a Valentina, ó. Dá oi, amor. Faz assim. Dá oi pra titia. Oh, minha princesa linda. O cabelinho dela que eu fiz assim, ó, tá muito lindo. E o Zé tá aqui, ó. Acendeu a churrasqueira, tá assando a carne. Meu cunhado Chiquinho. Galera. E aí, galera, massa? Tá bom, Luciano. E a Leozel. Amor, dá oi aí. Foi esse o vídeo de hoje, gente. Eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? Deixa o like aí que vai me ajudar. E se inscreve no canal pra vir fazer parte aqui do nosso cantinho, tá bom? E é isso, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.